Sanana Guzmán Matambeng Monu, Wanghira Rona Declaração Husi Comunidade Suku Maluru Posto Administrativo Watulari Município Wikeke, Nebe Concorda Husik Sirnia Helafatin, Nune Beledada Kadoras Mai Beasu. Wanghira Lider Karismatiku Sanana Guzmán Rona Tiasef Suku Maluru Francisco Amaral, Honya Comunidade Sira Deklara Hakarak Entrega Sirnia Rai, Ba Implementação Plantação LNG. Sanana Guzmán Bolu No Hakua Kedas, Sef Suku Francisco Amaral No Avo Ida. Sanana Guzmán agradece Comunidade Suku Maluru. Sanana Mos promete seiluri filafali Comunidade Sirania proposta ho diskuti hamutuko Timor Gap. Kari butu tulah lekal kala lamai da. Suru dia Timor Gap ho ne gipan da hare ai ba ba to kare to kudu sira. Tapa to da. To da ngawa kedes de bebes da bahasa ai lo saunia. Sira Timor Gap. Sira gara belfier kadek. Los duni, o inquietas nos abriam de onde cada gama se respeita e me direito, mas ainda nem uma gama se é dia de falar outro, se ainda mais que belo custo, a mulher ainda nem bela, não tem que, nem tem que, a mulher é lá e que eles são nos direitos lá, mas ainda nem suca, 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 com livro malo de lá, ainda nem é, suca, nem, não sabe o fã, vale, o E me lembrei de jovem Sira, agora não é outro, esse dia o mundo não é outro. Sira mais grande. Sira não é ter, mas alô, e me tomou agora. Boris, foi esse dia, sai mantendo aqui o dia. Família Umakain nebe makafetadu ba area plantasaun LNG hamutu Umakain atu saat hatun racing hitu. No rai nebe mak seuja ba plantasaun LNG honia luan atus neng 50 hektares. Napoleon Xavier Batli Sarmento, GMN.